estamos, que dia molhado, só no shopping mesmo para nos abrigar. Tá bom, né? Pegar um cineminha. Ai, é do jeito que todo mundo tá cansado, com esse surtado. Tá em cartaz. Vamos ver. Um filme japonês. Pikachu. Um romântico. Olha, eu queria ver o Pikachu. Oh, tem um carinha de bunda lá também. Tem acho que mais de um filme do Shin-chan ali, hein? Quem? Vamos subir! E aí, vocês estão Genki? Como o dia tá chuvoso, como o dia está chuvoso, a gente veio para um shopping. A Kim já tá brincando com o pai dela, já tá lá. E eu vim aqui conversar um pouquinho com vocês. Por quê? Hoje é o primeiro dia de uma nova era. Exatamente. Hoje aqui no Japão se inicia uma nova era. É um negócio bem difícil de tá entendendo, de tá explicando. Então, eu cheguei no Japão em 2017, abril de 2017, e eles estavam na era Heisei, no ano 29 da era Heisei. E 2018 foi o ano 30, 2019, ano 31, até então. Então, estávamos até ontem no ano 31. É complicado de estar explicando isso daqui para vocês. Mas hoje entrou um novo imperador. Com a entrada de um novo imperador, começa uma nova era. A era Reia. Reia. Acho que é assim que se fala. Reia. Entrou hoje o novo imperador. Vou até colocar uns trechinhos aí que eu estava assistindo ontem na televisão. O antigo imperador se despedindo. E hoje eu também vi o novo imperador tomando posse. Então vou deixar aí para vocês. Últimos instantes da era. Últimos instantes, a partir de amanhã uma nova era. É, e essa é aqui. Vamos ver o imperador saindo. Olá, gente, sou eu. Ah lá, é a despedida do imperador aqui. Ontem foi a saída do imperador antigo, hoje esse jovem senhor, a posse. O feriado, por conta dessa mudança, dessa troca de imperadores, até ficou mais longo, né? E é isso, pessoal. Hoje é o primeiro dia de uma nova era. Tomara que seja uma era abençoada, uma era maravilhosa. E feliz ano novo e feliz nova era. E bora passear, porque a gente tem que aproveitar o feriado, né?
Posso ficar junto com as bonecas assim, ó. Tudo muito loirinha. Aqui todo sutiã você vai encontrar com gorro. E eles têm um espacinho aqui dentro, tem um buraquinho, ó, que é pra você, se você quiser comprar mais bojo e colocar mais bojo no seu sutiã. Até as regatas, ó. As regatas, ó. Tem o bojo aqui dentro. Sempre se usa com bojo. E as calcinhas sempre tem esse bundão aqui, ó. Mas eu acostumei, eu achava que eu não ia acostumar. É confortável. Nada sai fora do lugar aqui. Olha o bundão dessa aqui. Vamos ver o preço? 590 ienes. Só calcinha, né? Top. 1290. Depois eu coloco o valor convertido para vocês nas legendas. Essas mochilas aqui são extremamente caras. São muito caras. E é a mochila que é usada quando a criança vai para a escola, né? Para o primeiro ano da escola. Aqui ainda é creche, é o Rui Coen. Mas olha o valor. 55 mil. E esse valor aqui é um dos mais em conta ainda, porque tem valores mais altos. Ah, 60 mil. Essa azul tritona, 53 mil. Deixa eu ver do outro lado. Aqui, as com detalhes, aquelas eram mais clássicas. Essa daqui já tem um glamourzinho, né? Um detalhezinho. Já sobe para 72 mil. Aqui uma aberta. Lugar para colocar nome. Uma fivelinha. A criançada indo para a escola. Essa aqui, o tema dela é da rede de sorveteria. Essa sorveteria é bem famosa aqui no Japão. Aqui é a capinha. Uma capinha para você proteger ela. Também 72 mil. E eu vou colocando na legenda aí para vocês conferirem o valor. Eu não sei por que são tão caras, mas é 65 mil. São objetos assim, é um presente, né? Quando o aluno inicia a escola, os pais dão de presente essa mochila. Mas são muito caras. A clássica, a básica já é cara. Quando ela tem um bordado, uma frescurinha a mais, o valor se eleva ainda muito, muito mais. Passou, mas é bem caro. Ah, aqui vem falando, ela é toda feita à mão. Olha. O pessoal confeccionando essas mochilas. Trabalho manual e é um som de couro. Pois é, quando os pais saem para comprar uma mochila dessas aqui para os seus filhos, eles têm que pesquisar bastante, porque é igual você sair e comprar um carro. Tem que estar pesquisando bastante. O valor dela é bem alto e é algo que seu filho vai usar por muito tempo, né? Por vários anos. Não tá dando para trocar de mochila todo ano, não. Cada ano querer uma mochila
diferente, os pais vão à falência. Vamos lá embaixo ver roupa. Aqui a gente está na parte de roupa infantil. Vamos ver roupa feminina. Roupa pra gente. Dá uma olhadinha nos preços lá e mostrar pra vocês os modelitos das roupas que estão usando. Elas são bem bonitinhas até aqui, ó. Falei que eu ia estar me enturmando aqui com elas. Tô loirinha hoje também aqui junto com elas. Ó, as roupinhas são charmosas, né? Bem primaveril. Olha que lindo aqui. Ali tem uma roupa tradicional feita. Ali. Porque esse feriado inclui o feriado de Dia das Crianças também. E daí tem toda essa tradição de estar colocando kimono nas crianças para sair passear. Vou mostrar um negócio bem bonito que eu tô vendo ali no fundo da loja, que também simboliza o Dia das Crianças aqui no Japão. É o símbolo do dia da... O Dia das Crianças aqui no Japão são duas datas, o dia do menino e o dia da menina. São essas caixinhas aqui. Esse em específico, é a gente está no dia do menino. Então essas carpas, elas são colocadas em vários lugares, em várias restaurantes, escola, todo lugar público. São colocadas essas carpas aqui, elas ficam voando com o vento. Acho que eu já até mostrei para vocês lá na plantação de canola. Tem várias carpas dessas bem grandonas naquele estacionamento. Ficam lá voando com o vento. E como é o dia do menino, esses são acessórios, coisas que... Igual no nosso Natal. Quando chega o Natal, a gente não monta a árvore de Natal por conta da época. Quando chega o dia do menino, eles colocam essas peças... É muito bonito, né? Essa é a simbologia do dia do menino aqui no Japão. O dia da menina eu acho que é mais pro final do ano. E daí também tem algo parecido, assim, várias bonequinhas bem enfeitadas que eles colocam em exposição. Essa palavra que eu tava caçando. Colocam em exposição. E são caros também. Pra você ter um enfeite desse na sua casa nessa época do ano, você vai gastar bastante, mas coisa linda, né? Esse aqui tá saindo 80 mil. E é algo que você coloca na sua casa pra estar enfeitando, pra estar ilustrando que é a época do ano, o dia do menino. 90 mil. Comparando com a mochila, é algo mais trabalhado. Não vou desmerecer. O preço é esse. Tanto a mochila quanto esse enfeite aqui pra você estar colocando na sua casa tem o seu valor. Muito bonito, né? Pois é, parte deste feriado também é o dia do menino. E esses acessórios são usados na decoração dessa época do ano. E no dia da menina... São bonequinhas com trajes típicos também em palanques, essas estruturas bonitas assim, são colocadas também. Agora bora ver roupa. Hoje é só olhar mesmo. Grana pra comprar uns modelitos novos. Arimasen, não tem não. Mas lingerie japonesa. Charmosas, né, gente? Olha que mimo, tem até um brilhinho aqui. Tá sempre com uma calcinha de bundão. Vamos ver o bundão da manequim. Cobre o bundão. Por mais que o tempo está esquentando, que seja calor, uma manguinha sempre é necessária. Nessa época do ano, as japonesas se preocupam muito com o sol. Elas estão sempre com uma manguinha, nem que seja fininha, para estar se protegendo do sol. Aqui umas roupas mais sociais. E aqui uma mais dia a dia. Chapéu é essencial também aqui no Japão, gente. Chapéu você encontra em tudo quanto é lugar, vários modelos.
aqui, uma loja de chapéu já. Falando de chapéu, devia ser adotado aí no Brasil também, porque no Brasil é muito quente e é um perigo, né? A gente está exposto ao sol. Aqui no Japão eu passei a usar chapéu também. Tem um monte de chapéu. E é um acessório fundamental para os japoneses. Vamos ver valores. Quase 3 mil ienes. É um chapéu bem charmosinho. Aqui a parte de trás. Aqui a parte da frente. Vários modelos. Eu adotei para minha vida. E se quando eu voltar para o Brasil, eu vou usar muito chapéu no Brasil. Porque eu acho um charme. Aqui, ó, as próprias manequins já vem com o modelinho, já o acessório, um chapéuzinho para ornar com a roupa. Uma das coisas que também se usa muito aqui no Japão é fazer penteado nos cabelos. A gente não tem costume no Brasil, né? Se usa mais o cabelo ou faz um coque bagunçado só pra prender, ou usa o cabelo solto mesmo. Mas aqui tem muito acessório pra você estar fazendo um penteado. Esse daqui, pra você fazer umas curvinhas assim no cabelo. E elas usam também bastante aplique, franja, falsa. Esses puff puff aqui é pra você fazer esse essa topetinha aqui, assim. Colocar por baixo do cabelo pra dar esse topinho alto. Aqui pra você fazer um coque perfeito. Elas gostam muito de fazer tranças, fazer rabinho de cavalo do lado. Isso aqui dá um charminho. Nossa, minha unha tá feia. São penteados mesmo, pro dia a dia, não é pra casamento não. Casamento, festa, é no dia a dia mesmo que se usa. Fazem um trabalho no cabelo. Promoção. Todos 300 ienes. Bem baratinho. Claro, vai ficar sacudindo o Bregnais isso aí pro resto da vida. Eu ganhei uma laranja. Você ganhou uma laranja. Calma, Pang Pang. Vem cá, deixa eu ver. Eu ganhei daqui. Aperta pra mim ver, aperta. Aperta a laranja. Aperta a laranja. Ai, que gostosinha. Ah, ficou de bundinha pra cima. Olha, tenta de novo. Eu quero... Eu não tava filmando na hora que você pegou. Nossa, mas você conseguiu mais difícil, equilibrar ele de bundinha pra cima. Aperta o botão. Agora que eu vi aqui que ele tem Essas são as famosas maquininhas de roubar dinheiro. Mas é muito pequena. Se tivesse a galinha, seria mais fácil.
da hora. Acho que já é mais de 2 horas. Tenta coiar, Kikin. Tenta coiar aquele. Essa área aqui. Eu quero tomar suco. Só aquele que você me deu. Vou mostrar vocês indo lá. Aqui tem que tirar o sapato. Quem já tá lá? Eu vou pegar um suco pra mim. Não tá aqui. Pega a outra pra mim aqui. Olha aí. Eu peguei só um desse aqui, ó. Mirou um soda. Primo. Quanto que é esse aí, Uni? Oi? Quanto que é? Bentozinho? 300. 300? Opa! Baratinho. Mãe, eu comi outro. Mãe, eu comi um onigiri. Que delícia! Maia! Vem vários onigiris por 300 ienes. O meu copo de Meron Soda foi 300 ienes também. Não, pega pro rato. Ah, tem outro onigiri? Segura aqui a tampinha. Pega lá o onigiri. Pega, depois nós limpa a mão. Tira essa folha, essa caninha ali. Aqui a gente fica no chão. Tem um lugar pra se comer a moda japonesa. É, a moda japonesa. A área aqui deixa o sapatinho lá e senta aqui no chão. Pronto, olha a carta lá. Isso. Aí, vamos. Vai lá sentar. Vai lá pegar, sentar num lugar lá. Então, vamos arrumar um lugar pra comer. Enquanto vocês comem, eu vou no Hakuen lá embaixo, tá? Até. Já almoçamos. Quer dizer, quem já almoçou? Eu tomei um melão soda com sorvete. Agora eu tô descendo aqui que eu quero achar uma loja de Hakuen, que eu sei que tem aqui, que não é a Daiso. Acho que eu já mostrei pra vocês várias vezes a loja Daiso. Mas a Daiso, ela é a partir de Hakuen, né? E aqui tem muitas outras lojinhas que é preço único, é Hakuen mesmo. Achei ela aqui. Essa aqui chama Kando. Vamos lá. E essa não é assim, a partir de Hakuen. Essa é preço único. Tudo é Hakuen mesmo. Vamos dar uma olhadinha nas novidades aqui. É muita coisa que tem aqui, tem na Daiso também. Vamos ver, vou inverter a câmera pra vocês. Aqui tem capinha com celular, película. Tem...
isso aqui é pra, acho que é pra jogar videogame. Um acessóriozinho pra jogar videogame. Pra você encaixar o celular, que eu tô jogando também. Isso aqui é pra você colocar o celular dentro pra... Se você vai pra piscina, pra praia, né? Ele é a prova d'água. Aqui é pra você... Mas é pra um celular pequeno. É, encaixar o celular aqui e usar no braço pra estar tá malhando. Esse daqui também é a prova d'água. Pode pendurar no pescoço. Canetas pra você estar tá tocando na tela do... do iPhone, do smartphone, pau de selfie, tripézinho pra você tá encaixando. Esse aqui eu tenho, tá conversando com vocês, esses trequinhos pra tá colando pra você encaixar o dedo. Ah, essas lentes aqui, ó, pra você fazer um 3D no seu celular. E esse aqui é pra você tirar foto. Encaixa na câmera do seu celular e dá esses efeitos aqui. É um clips. Você prende aqui na lente do seu celular. Tudo é suporte pra estar colocando no celular. Acessóriozinhos pra você estar organizando as coisas. Gavetinhas, tudo para você deixar as coisas organizadas. Pastas, carimbos aqui. A gente não assina, né? Ah, assine aqui seu nome. Você tem que ter o carimbo com o seu sobrenome. Daí eles já vendem aqui também. Vem com a tampinha, já vem com tinta, só você carimbar. Tem vários tipos. Esse daqui é mais simples. Não tem a tampinha para proteger. Esse daqui você tem que bater na almofadinha. Esse daqui já vem com a tinta. Tem até uma lupa aqui para você procurar o seu, o candido do seu nome. E esse daqui eu tinha um desse só para assinar coisa de escola. Esse daqui é uma caneta. E aqui vem o carimbo. Tira a tampinha e já tem o carimbo. Vou procurar o Kobayashi aqui que eu já tenho meu carimbinho. Aqui é pra você encaixar aquele carimbinho que eu falei pra você que não tem a tinta, né? Você encaixa nisso aqui. Pega, encaixa o carimbo aqui. Na tampinha tem a almofadinha que você coloca a tinta. E daí a própria almofadinha fecha e já fica aqui a tinta em contato com o carimbo. Daí você abre e já carimba. Tinta pro carimbo, almofadinhas para você tá levando no bolso, parece um batomzinho, mas é a tinta do carimbo para você tá usando. Essas bolinhas aqui é bem legal, é para você jogar no furô, jogar na água. É uma bolinha efervescente, olha, é bem grande, daí você joga dentro da banheira e ela começa a fervilhar, e vai derretendo e deixa um cheirinho. E no final, quando ela derrete toda, você acha um brinquedinho. Uma espécie de Kinder Ovo versão banho. Aqui. Essa aqui vem vários tipos de anéis no final. Este daqui vem bichinhos. Pode ser um desses bichinhos. São quatro opções. Aqui acho que é cachorrinhos. Isso. E aqui são bichinhos do mar. Golfinho, baleia, né? No final tem um prêmiozinho, que é um pinguinzinho. A quem adora essas bolinhas de sabão. Guarda-chuva, hoje tá chovendo, você pode vir aqui e falar, ah, esqueci meu guarda-chuva. Não tem a capa de chuva. Raccoon, você leva alguma coisa para você se proteger. Jardinagem. O japonês adora flores, adora um jardim bem cuidado. Então tem aqui pra tá cuidando do jardim.
suripas. Suripas são esses chinelinhos para você estar usando dentro da sua casa, né? Porque dentro de casa a gente não usa sapato. Então você usa chinelinhos. Meias. Coisas da bicicleta e capa. Essa plaquinha aqui é a plaquinha que você tem que colar no seu carro quando você acaba de tirar a habilitação. Daí é um ímã, você gruda no carro, para todo mundo saber que você é novato no trânsito. Esse aqui é para pessoas de idade e para deficiente físico, né? Esse aqui é para você dizer que tem criança no seu carro. Isso aqui são proteções para você colocar para não fechar a porta. Esse aqui é para não riscar o chão, você coloca no pezinho da mesa, no pezinho da cadeira. Chaveirinhos de sushi. Aí em cima é chaveiro, embaixo é ímã de geladeira. E sushizinho. Olha esses prendedorzinhos para foto, para fotografia. Aqui você monta o seu carimbo. Gente, rapaz, hein? Balões temáticos. Creme para cabelo. Sombra em bastão, um brilhozinho para os lábios. Olha, isso aqui eu vou experimentar. Olha, isso aqui já acabou. São essas cápsulas de vitamina para o cabelo. Olha, acabou. É muito bom. Creminho da Dove. Raquen. Vou levar um desse para mim. Tá experimentando. Essas máscaras aqui eu tenho em casa, vou mostrar pra vocês em casa, tá? Ela vem assim igual um comprimidinho, ó, sequinho, daí você umedece ela com algum produto ou com água mesmo e ela abre e vira uma máscara. Acessórios pro cabelo. Agora eu já não tô mais no Raquen, só comprei minhas coisinhas do Raquen. Eu falei, ah, é aquela rede do cachorrinho, é essa loja que eu tava aqui, ó, cachorrinho, cadê o cachorrinho? Aqui o cachorrinho. Agora eu tô na parte do shopping mesmo. Tem umas coisinhas bem bonitinhas. Chega essa época do ano, vai esquentando. É época de fazer raspadinha. Esse gelinho moído. A gente põe o gelo aqui. Mexe a manivela. Cai o gelinho moído lá embaixo. E daí a gente põe os xaropes de fruta. Eu acho que eu vou encerrando o vídeo por aqui. Hoje o passeio foi esse. Shopping. Tava muito gostoso. Um lugar bom para se ver quando tá chovendo. A gente passeia bastante, vê bastante coisa bonita e se esconde da chuva. A gente vai ficando por aqui. Um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Beijão. Tchau, tchau.